Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu, Ju Vital, estou aqui hoje gravando esse vídeo, mais um vídeo de utilidade pública. Sim, é vídeo de utilidade pública, eu vou te contar por quê. Hoje eu tenho um super, super convidado aqui na Vital Intercâmbios em Dublin. Obrigada! Hello, comprada! Tô aqui, gente, com a Ju Vital, no morro dela. No morro dela, no meu morro, dá licença. Mas você sabe que eu sou do morro. Não, tipo, amor, você tá por fora da vida da Ju Vital, né? Vamos lá, filha, eu também cresci no morro, na favela mesmo, na periferia. Hoje não pode falar mais favela, tá, gente? É comunidade. Comunidade. Community. Community, que agora a gente fala também só em inglês, né? Com certeza, of course. Que onde você tá? Eu tô na Europa. Na Europa. Que fica em Budas Artes, lá em São Paulo. Já ouviu falar? Já ouviu falar? Já ouviu falar mesmo? Já apareceu na televisão. Exatamente. O Embu só aparece. Então, já apareceu na televisão. Quando eu cheguei no meu trabalho, que eu falei que era do Rio, da favela, meu Deus. Eu acho que a gente pensava ou que eu era um sobrevivente de ataque, de guerra, ou que eu era bandido, que eu roubei o pra poder banco vir pra cá, pra poder vir pra cá. Falei, calma, gente, a gente trabalha. Trabalhando, querida. Eu cheguei aqui trabalhando. Tá. Exatamente. E aí, por que que eu chamei ele, tá? O Lucas, né? Ele tem um Instagram, eu vou colocar aqui pra vocês na descrição, que se inscreve lá, porque ele posta muito stories da realidade, né, da vida do estudante. Porque, na verdade, até mesmo muitos estudantes que têm condições financeiras, tá? E que o pai, ele vai lá e paga tudo, por exemplo, tá? O intercâmbio, ele é muito mais do que dinheiro, gente. Ninguém Sim. tá ganhando dinheiro na Europa, né? Lembra que antigamente o povo falava, vou pro exterior pra ganhar dinheiro. Pra ganhar dinheiro. Porque isso é muito mais do que dinheiro, sabe? Por mais que muitos pais às vezes falam, filho, vai lá que eu vou te dar 800 euros para você viver todos os meses. Uhum. Ainda assim, se a pessoa não for controlada, 800 euros, 1000 euros não é nada. Não é nada. Você sabe muito bem disso, porque, não, gente, não. O pobre é gastadeiro. Gastadeiro. Gente, ele nem veio tão pobre assim, não, tá? Porque eu, na minha época que eu vim, eu só tinha 800 euros no bolso. Não recomendo, tá? Mas ele veio. Não, pelo amor de Deus, não sai nem de casa. Não dá, gente. Não vai pro Rio. Vai a pro pessoa Rio. Fica como? A pessoa fica aqui. Naquela agonia, a pessoa nem vive direito. Agonia, né? Chorar toda noite, sabe? Acordar com a cara inchada, vai embora. Não, embora como? Que já não tá com a passagem. Vai embora, filho. Então, o que acontece? Ele veio com 3.700 euros. Que a gente, eu sempre falo, eu dou sempre uma recomendação de 4.500, que eu acho que é o ideal. Sim, acho ideal. É o ideal. Porque no primeiro mês a gente gasta muito, gente. Parece que não, mas a gente gasta muito. Mas ele gastou muito, mas o que você fez com seus 3.700 euros? Coração, gente, eu não tinha nada, sério, eu não tinha nada. Eu não tinha celular. O celular que eu tinha só pegava Wi-Fi. Só pegar Wi-Fi. E como é que eu ia fazer stories na rua? Como é que eu ia tirar foto, gente? Tô na Europa, não posso postar uma foto, botar localização Europa? Não pode? Não pode. Ah, não, calma aí. Aí eu tive que comprar um celular novo. E quando... Não, mas só que ele não comprou um celularzinho novo. Gente, quando a gente tem uns 3 mil euros, a gente se sente rico. Ricos. Rica! Não, 3.700, assim, ó. 3.700. Eu queria, amor. Tipo, demorei 2 anos pra juntar. 2 anos. Gastei menos de um mês, uma semana, quase tudo. Porque eu tinha que sobrar pelo menos um pouco pra usar dinheiro. Ele tava me contando que ele é do Rio de Janeiro, ele não tem roupa de frio. Ele não tinha roupa de frio, entendeu? E aí ele falou, chegou aqui, assim, enrolado no cobertor. Cheguei aqui, gente, minha mala não deu nem 10 quilos. Acho que não deu nem 5 quilos aquela merda. Então ele não tinha roupa, né? Deu 10 quilos a mala. Jeová do céu, tinha 5 regatas, 3 cuecas. 8 meias? Minhas havaianas. As havaianas, of course. Leva as havaianas. Com certeza. Of course. E aí, chegando aqui, eu falei, vamos na Penis. Porque eu saí do aeroporto, gente. Eu tava de regata, de calça rasgada e tudo mais. Bateu aquele frio, já era. Porque a gente falou que ia vir pra Dublin, mas não sabia que era frio, né? Porque eu não pesquisei, gente. Dublin. Eu falava Dublin, gente. E aí, chegando aqui, eu falei, Daniela Cristina, que é minha amiga, eu conheci aqui, bora na Penis. Até eu já gosto de Daniela Cristina. Vamos mandar um beijo pra Daniela Cristina? Beijo, Daniela. Ela voltou pro Brasil. Voltou! E a nomeação dela saiu.
E aí ela falou, pô, demorou 10 anos, né? Então, o que é a nomeação? E é nomeação jurídica, que ela fez um concurso público e passou. Ah, arrasou, concursada, maravilhosa. Você sabe que você pode pegar 2 anos de licença, né? Aproveita e vai pra... Ela falou isso, quando tirar a minha licença já era. Beijo, New Zealand, honey. É assim. E aí, chegando aqui, fomos na perna de gastão, quase que andando. Gente, ele precisava comprar uma roupinha, porque ele tava com frio. E aí ele simplesmente foi com a Cristina, né? Sim. Maria Cristina. Daniela e Cristina. Daniela e Cristina, na Pênis, ele gastou 500 euros. Mais ou menos que antes, né? Puta, você foi um miserável pra chegar aqui. Jeová, Jeová. Mas você podia ter devolvido, você não falou, peraí, senhora. Ai, mas a roupa tava linda. Ficou linda em minha roupa, gente. Aí ele só tinha agora 3.200. Sabia? 3.200. Aí eu comprei um celular que eu precisava muito. Não, aquele iPhone ali? É, o iPhone. X? iPhone 8 Plus. 8 Plus. Você já tinha tirado o Janelli? Não, tinha. Gente, mas eu precisava muito de um celular. Meu celular só pegava Wi-Fi. Eu fiquei perdido na rua 2 horas no dia da escola. 2 horas, gente. Eu fiquei perdido na rua. Tá doendo meu coração. Gente. Não deu pra pegar Google Maps. Eu ficava correndo atrás do ônibus. Mas não podia ser o mais barato? Então, poderia, né? Mas a gente pensa, pô, cara, tô rico. Tá, aí a gente já gastou aí, vamos lá, de 1.800 mais 500. Não. O celular foi 800. Ah, achei que foi 1.800. Não, o preço é bom, menino. Tem que aproveitar 200 plus. É plus? É. Quanto que era esse trem no Brasil? Acho que tá 5 mil reais. 5 mil reais. Aí ele achou então o X8X Plus. E eu nem converti, eu ficava pensando em reais. Eu falava, pô, 800 reais, cara. 800 reais. Vou comprar agora. Não tem no Brasil, né? Mas não tem. E aí, então vamos lá. Então foi 800 mais 500. Então você gastou aqui 1.300 euros. Isso. Pra botar o pezinho. Aí tem o primeiro supermercado, depósito da casa. Depósito da casa foi mais 800. Depósito é aluguel que a gente tem que pagar junto, assim, né? Porque pra pisar aqui, gente, custa muito caro. E o aluguel também tá caro agora. E olha que tá todo mundo trazendo, né? Todo mundo tem roupa, traz a roupa, né? Pesquisa sobre o frio da Irlanda. Aí traz a blusa de lã, traz o casaco, entendeu? Não precisa ser novo. Mas, não, então vamos lá, dica de hoje, tá? Não é pra vocês irem na Pênis quando assim você chega. É por isso que eu sempre falo pra minha cobrada lá. Falo, gente, traz tudo que tiver em casa. Vai no brechó da vida, vai na igreja, que a igreja sempre tem roupa pra doar, né? Pega e traz. Porque no primeiro mês a gente gasta muito, muito. Você bebe, por exemplo? Não bebo, não fumo. Meu Deus, graças a Deus. Porque senão aí que o dinheiro tinha acabado mesmo depois de 5 dias. Porque misericórdia. Mas eu tava me sentindo, né? Que McDonald's é um treino merimé que era 5 euros. Sim, você fez a carteirinha de estudante? Sim, aí já vai mais 15 da carteirinha de estudante. É 10. É 10, então 10 da carteirinha de estudante. E toda semana, quase todo dia a gente tava lá no McDonald's. Porque era 5 euros. E eu não tava naquela mania de 5 reais. É, tudo pensando de 5 e 5. Aquele é 20, amor. Aquele é 20. 5 euros, 20 reais. Mas assim, quem converte não se diverte. Eu sempre é verdade, eu não tava nem tchum. Quem converte não se diverte. Porque a gente acredita em Deus, né? Exatamente. Aí, a gente vive pela fé. Aí a gente foi, né? Foi fluindo. Depois quando eu vi que o dinheiro tava indo mesmo, aí sim. Agora, me conta como é que foi. Quando você viu que o dinheiro tava acabando, em quanto tempo você começou a trabalhar? Assim, quando eu cheguei aqui, eu consegui por indicação o emprego. Networking, gente, olha o networking aqui, ó. Minha primeira semana. Primeira semana? Não tem casa pra morar, mas emprego tem, já percebeu? Tava no rosto ainda. É, assim. Aí consegui minha primeira semana e, tipo, era de estoquista em mercado. Olha, de logística, ainda trabalhava na logística. Estoquista, amiga. Logística, sabe? É logística. Olha, comércio exterior, logística. Não tem nada a ver com estocar, com organizar produtos. Logística, não tinha pegado essa ainda. Adorei. Logística. Peguei. Meu primeiro emprego na Irlanda foi com logística. Foi exportando. Sendo que aí eu ainda tava rico, né? Não tinha. Quanto você tinha ainda nessa brincadeira? Ah, eu tinha, sei lá, eu só tinha ido na Pênis ainda. Tá. Só tinha gastado os 500. Não tinha nada em minha casa. Mas por isso que também você já tinha emprego, por isso que você tá gastando. Não, mas aí eu só fui um dia. Eu falei, tô rico ainda, não preciso de emprego. Gente, ele saiu do emprego. Aí eu saí do... Pediu as contas, não quero mais. Falei, ai, não é isso que eu quero, não. Não quero pra mim. Não.
Não é isso ainda. Mentira! Sério? Ele deixou de trabalhar com a logística. Aí não quis. Aí depois, quando eu fui vendo que tava... O bicho tá pegando. Vou passar fome, vou virar homeless, vou pra rua. Tem dinheiro nem pra trocar uma passagem pra voltar. Gente, não tem nem dinheiro pra comprar um coisa pra pegar copo, né? Porque copo nem no lixo tem mais, a gente... Não. Aí eu falei, Daniela e Cristina, o que, que a gente faz? Fomos e fizemos o nosso currículo, né? 500 na Kings, maravilhoso. Imprimiu quantos? Eu imprimi 2 euros de currículo. Então ele imprimiu um monte de currículo, encheu a mochila de currículo, tá? Nossa! E meu currículo foi bem basiquinho. Peguei do Brasil, joguei no Google Tradutor, levei pro professor, ele corrigiu, aí imprimiu, certo? Imprimiu, tinha que... Mas aí você tinha trabalhado no McDonald's no Brasil também? Sim. Não tinha? Gente, trabalhar no McDonald's. Você tinha todas essas experiências? Tinha, mas eu trabalhei assim, subemprego. Ok, mas no Brasil. Eu trabalhei assim. Eu não falo subemprego, eu falo áreas secundárias. Áreas secundárias. Gostei também dessa parte. Áreas secundárias. Eu trabalhei lá, tipo. Em feira de rua, McDonald's, buffet, de garçom, de comim. Aham. Então, eu coloquei tudo lá, não precisei mentir, mas eu não coisa em mente, tá, gente? Não julgo. Não. Se você sempre for trabalhar assim, de escritório, essas coisas, pode botar aí que tu já foi cleaner dentro de casa, porque tu não vai pra casa. Não, não lavar a louça, limpar o banheiro. Que te importa, lavar a louça. Exato. Faxineiro. Mas sabe o que, que eu indico sempre pras pessoas? Faça um estágio não remunerado na pizzaria do Zé. Aprende, gente, tem tanta vaga de pizzaiolo, sabe? Exatamente. Trabalha no café, já, aí já tira foto do lado da máquina de café, sabe? Pra colocar no currículo. Sim. E, gente, não precisa nem mentir. Faz isso, trabalha sábado. Trabalha o sábado inteiro. Ô, João, tudo bem com você? Você está morando na Europa? E padaria. Padaria dá muito, mas eles gostam dessa pondura assim, eles gostam. Buffet de criança, você entendeu? Faz um estágio não remunerado no Brasil antes de viajar. Porque voluntariado. Sim, voluntariado. Aí você não precisa nem mentir. Não é verdade? Entendeu? Mas se não fizer, também põe aí, gente. Bom, porque já põe as equipes dentro da tua casa, já está se fascinando. Mas se não saber lavar a louça, aí também vai ficar feio. Não tem como te ajudar. Aí eu fiz os currículos, peguei o currículo, Daniela e Cristina. Eu odiava acordar cedo. Mas Daniela e Cristina foi lá, falou, vamos acordar. Vamos acordar, me acordava às 7 horas da manhã. A gente comia, 8 horas a gente pegava o ônibus e rodava. Perfeito. Começamos rodando na nossa área primeiro. A gente morava no D9. Então começava a rodar ali primeiro no D9. Depois fomos lá para o shopping do Mindrum, que dá muito emprego lá. Começamos a rodar. E conseguimos muito emprego assim. Sério. Conseguimos mesmo? Escolheram emprego. Através, mandando e-mail pelos classificados também. Olha que bonito. Esse skin de foto que eu tô hoje foi mandando e-mail. E aí ele pegou, né, e começou a gastar todo o dinheiro dele, viu que o negócio tava pegando, começou a entregar currículo. E foi o quê? Uns 200 currículos que você entregou? Foi muito currículo. É muito currículo, a gente não pode ter preguiça também, tem que acordar cedo, que nem Daniela e Cristina, tava lá 7 horas da manhã. E a gente voltava pra casa tarde, 10 horas da noite. E ia pra escola de tarde, né? Saía de lá de procurar emprego, ia pra escola de tarde, depois saía pra procurar emprego de novo e voltava pra casa. E hoje você faz 20 horas no mesmo restaurante. E você falou que seu chefe te adora. Pô, é tudo irlandês. Sou o único brasileiro lá. Agora tem o outro, né? E aí você é bem tratado, você ganha almoço. Como é que é esse trabalho? Adoro, não comida. Vamos comer lá de graça, gente. É comida poderosa. Maravilhosa, de restaurante. Só que é potente o tempo todo, né? Potente. E aí, então, você tá lá até hoje, você aprendeu inglês com eles. Como é que tá seu inglês hoje? Porque, assim, na escola a gente aprende mais o verbo. Mas se a gente sair na rua, que a gente tem que, né, dar aquela desenvolvida básica, pá. Então, eu aprendi muito lá no trabalho, sério. Porque eles conversam mesmo. Antes de me falar, Lucas, que de fato você não vai falar inglês, você não vai parar. Que nada, na cozinha você... Cheguei lá me sentindo, né? Porque eu cheguei lá sem inglês mesmo, né? No primeiro mês, eu só tinha aprendido básico na escola. Cheguei lá e falei, não, ninguém vai falar comigo, tô, né? Tô tranquila aqui, não falo mesmo. Vou ficar só lavando o prato, pronto. Começaram a falar comigo e fala daqui, falando, oi? Yeah, que a gente aprendeu yeah já. Gente, yeah. Não fica na base do yeah se você não entendeu. Fala sorry, tá? O sorry. Eu me recordo uma vez que alguém falou alguma coisa pra mim quando eu cheguei, e aí eu falei yes, porque a gente fala yes pra tudo, né? Yes pra tudo. Aí a pessoa olhou pra mim e falou assim, yes? Eu, não! Não! Mas já aconteceu isso com o meu, tipo, tava lá, tipo, não sei o que aconteceu, eu, oh yeah! Really? Oh my god! Meu, merda, o que eu falei? Eu me matei, acho que eu tô, acho que ele perguntou se eu me prostituí, eu falei que sim, eu não tô sabendo lidar, eu falei, bye, meu tempo acabou. Eu fui embora! É o seguinte, tem muita história aqui pra contar, tá?
E a gente vai ter que gravar outro vídeo, porque a câmera até deu tchu-tchu. Ai, que pena, né? Ai, tchu-tchu. Nem vou mudar aqui. Obrigada por ter vindo. Obrigada por ter vindo. E a gente vai fazer, então, um próximo vídeo falando de planejamento financeiro. Eu vou contar pra vocês quanto que o pobrinho ganhava mensalmente no Brasil e em quanto tempo ele conseguiu programar os boletos, juntar os 3.700 euros, comprar a passagem e chegar na Irlanda. E se valeu a pena... Vamos adiantar se valeu a pena até agora. Vale muito. Tá valendo demais. Tá valendo demais. Valeu. O meu medo é voltar pro Brasil. Sério. Tô amando aqui. Uma vez europeu, bem, bem. Oh, meu sangue já foi ativado. Meu sangue europeu já foi ativado, meu amor. Já era. Gente, se inscreve aqui no canal. Vai lá no Instagram, Pobre na Irlanda. Segue ele, porque todos os dias tem Insta Stories novos. Tá certo isso? É, tá. Tem muita. E o que, que a gente deseja pra vocês, gente? A gente deseja pra vocês muito sucesso. Exatamente. Muito inglês na sua vida. Sim. Que você não tenha medo de novos desafios. Sair da caixa sempre. Sai. Think outside the box, sabe? Que você tenha um futuro brilhante e que você conheça, assim, o mundo, porque o mundo vai muito além do Brasil, vai muito além de turismo, também só de turistar, e essa experiência, com certeza, vai mudar pra sempre a história da sua vida. Exatamente. Um beijo. Beijo. Até o próximo.